porque teve apreensão de drogas também no Vale do Aço. É pra todo lado, não tem jeito não. É uma realidade. No bairro Bom Jardim, em Ipatinga, um homem de 43 anos e um adolescente de 17 anos, eles foram detidos. Com eles, a polícia encontrou porções de cocaína, maconha e pedras de crack. Em Coronel Fabriciano, dois jovens, um de 22 e o outro com 26 anos, foram presos ao serem encontrados com eles, já estava com eles comprimidos, aquela droga chamada LSD. É isso, é droga sintética. A Gisele está de volta para falar das duas ocorrências. Agora é sobre droga, né, Gisele? Operação contra o tráfico de drogas aqui no Vale do Aço, né, Nico? Rendeu aí prisões e apreensões de drogas. Neste caso de Coronel Fabriciano, a polícia realizava um patrulhamento pelo local no bairro São Domingos quando encontrou duas pessoas em atitude suspeita perto de um carro. Quando a polícia se aproximou, um deles jogou um objeto para dentro do veículo. Então a polícia, né, acabou fazendo abordagem ali com eles. Não encontrou nada de ilícito, mas ao fazer a abordagem dentro do veículo, a PM achou 49 comprimidos de LSD. E os dois jovens foram então presos suspeitos de tráfico de drogas. E os detidos, o detido de 22 anos, ele alegou que comprou o entorpecente nas proximidades de um bar. E o segundo preso disse para a polícia que encontrou o amigo e apenas parou ali para conversar. Os dois foram encaminhados para a delegacia de polícia civil. A outra ocorrência foi no bairro Bom Jardim, em Ipatinga. Um homem de 43 anos preso e um adolescente de 17 anos apreendido. A polícia recebeu denúncias anônimas de que no local estava ocorrendo uma grande movimentação de carros e de motos, então foi até o local para poder checar a informação anônima de que também estaria ocorrendo ali uma intensa movimentação de tráfico de drogas. Aí, quando a polícia chegou ao local, essas duas pessoas, o homem de 43 e o adolescente de 17 anos, correram, mas acabaram sendo pegos pela polícia. Com o adolescente de 17 anos, a polícia encontrou droga com ele, maconha e também porções da mesma substância. Já com o homem foram encontradas dezenas de pinos contendo cocaína e também pedras de crack. Os dois foram levados para a delegacia de polícia civil. Nico? E lá vão aguardar, né? Vão se explicar lá para o delegado e depois responder esse processo na justiça. Obrigado, viu, Gisele, por sua informação. Daqui a pouquinho ela está de volta. Tira, Gisele, chama para mim então, Teoflotone, ao vivaço aqui, Fontone Pesso, porque então, Teoflotone, a polícia militar apreendeu droga, dinheiro em um local onde o suspeito fugiu da abordagem policial, né? O Fantoni tá de volta aqui, Fantoni. Foge, mas a polícia costuma rastrear, né, Fantoni? Olha, Gomes, é aquela história que a gente diz, né? Do saco em bira. Então, o melhor teria sido se conseguisse localizar o suspeito, prendê-lo, levá-lo à delegacia juntamente com a droga. Mas como isso não foi possível, dessa vez ele conseguiu escapar, mas já sabe, a polícia já sabe quem ele é. Foram apreendidas porções de crack, maconha, cocaína, R$1,50 e tudo foi levado para a delegacia, juntamente com as informações de quem é o suspeito. Dessa vez ele conseguiu escapar por matagais lá da Vila Esperança, pelas ruas, mas a polícia já sabe quem é ele e em breve ele será levado para a delegacia ou se a polícia quiser convidá-lo a comparecer à delegacia, né? A delegacia de tóxicos e entorpecentes também vai ser importante para que ele explique o que ele estava fazendo com essa droga. Esse material foi encontrado enterrado, é uma prática que o tráfico de drogas utiliza para tentar iludir a polícia, mas os policiais já sabem, já tem todo o território mapeado. Dessa vez ele escapou, mas não por muito tempo, Nicomedes. E sempre alguém da população também tem informação e passa para as forças de segurança, né, Fantoni? Obrigado por sua informação. Daqui a pouquinho você está de volta, Fantoni Pesso, Vitor Cui.